galera, tudo bem com vocês? Daniel aqui, mais uma vez. Vou deixar uma dica para vocês hoje de como afinar a sua caixa. Como vocês podem ver, acabou de chegar uma pele nova e a minha pele já está velha já há um tempo, acabou de rasgar, e eu vou aproveitar esse vídeo para dar uma dica para vocês de como que eu faço para afinar minha caixa, os meus métodos. Não é nada extraordinário, mas é a maneira que eu penso, com o estilo que eu gosto, também dentro da minha sala também. Como vocês podem ver, não é uma sala própria, né? A gente tem que terminar muita coisa, mas espero que vocês gostem da maneira que eu faço e creio que vai agregar de alguma maneira, beleza? Vai acompanhando aí e valeu! Galera, é o seguinte, primeiro passo, essa aqui é a pele velha, pele antiga que estava na caixa. Vocês podem ver, é uma pele de animal, marca Louis, em percussão, uma pele bem simples. Aqui é uma pele de resposta, né? A pele de resposta ela não tem marca, é uma pele paralela mesmo. Eu só foco em usar uma pele mais fina possível. A caixa ela tem que ser sempre a pele de resposta, né, da maneira que eu faço, né? Eu gosto particularmente de usar a pele resposta mais fina e a pele batedeira, uma pele mais grossa de preferência. Por que eu uso uma pele mais fina na resposta? Porque ela vai ter um contato maior, a sensibilidade com a esteira. Vocês podem até ver que quando eu chego perto, ele começa já a soar, a fazer a vibração. Então é exatamente por isso. Então eu consigo ter mais nitidez no som. Então particularmente eu gosto muito assim. Essa caixa já está antiga. Como vocês podem ver, eu tenho que trocar essa esteira, já também já deu a hora de trocar também. Então é isso, galera. Eu vou fazer aqui já os reparos e vocês vão acompanhando. Sempre quando eu solto, eu sempre aperto em cruz e solto em cruz. Eu sempre uso uma chave, mas hoje, como eu quero ser um pouco mais ágil, eu vou usar duas chaves de afinação. E é até bom porque você vai fazendo nas duas tensões. Tanto na hora de apertar, você já aperta com a mesma tensão, ambas partes, para ela não fazer esse movimento de quando você aperta um do lado da outra, que ela vai assentando assim e acaba ficando pior. Então vamos seguir esse protocolo aqui. Só soltar. Vou soltar ela tudo aqui para vocês e eu volto. Pessoal, como vocês podem ver, já tirei as peles. Só o casco aqui e a pele resposta. A pele resposta já soltei também. Sempre quando eu solto, eu aproveito com uma camisa velha, um pano velho, para dar aquela limpada, um WDzinho desengripante, nos parafusos, nas canoas, para dar sempre aquela revisada. Já limpei, tá tudo certinho. E essa daqui é a pele nova. Eu tô curtindo muito a linha da Williams. O modelo dela é WCU2, isso mesmo, WCU2 Series. A Denzit, não sei se pronuncia assim. Ela tem um filme duplo, uma película dupla por dentro. E ela é porosa. A cor eu perdi vermelha, igual essa, porém deu um erro no Mercado Livre. E aí, para não ficar sem a pele, que ia demorar um tempo, eu pedi azul mesmo. Não vai ter interferência nenhuma no som.
só questão da cor. Então, o design vai dar aquela diversificada, mas não tem importância. Vou instalar ela aqui agora, vou afinar. Eu também, essa pele já estava afinada, não precisava ter soltado, mas eu soltei para mostrar para vocês como que eu faço. Eu vou colocar aqui agora o aro da frente, a parte da batedeira, e eu já volto a dar o ponto de partida da afinação. Pessoal, voltei. Eu até mudei de sala por conta que agora eu preciso de total estabilidade e firmeza na hora de apertar os parafusos. E também ficou melhor a gravação também, eu creio. Pessoal, aqui eu só encostei todos os parafusos até chegar no aro, sem aperto, somente encostando no aro, certo? Pele resposta, está centrada. Vamos fazer o mesmo processo. Pele batedeira na verdade, e fazer o mesmo processo com a pele resposta agora. Já está solto. Sempre em cruz, ó. Encostou, veio, encostou, veio, encostou e encostou. Certo? Sempre verificando se a pele está centrada. E aqui a gente começa o nosso ponto de partida. Pessoal, o que eu faço? Eu sempre vou apertando em cruz e somente com a força dos dedos. Esse é o primeiro princípio. Então vamos lá. Vou apertando os dois parafusos opostos somente com a força do meu dedo. Vou dar uma leve pressionada. Eu sempre faço assim. Ele termina de chegar ao restante. Viu que ele está com aperto, eu passo para o próximo, sempre em cruz. Então foi esse, oposto. Pessoal, lembrando que, sem muito segredo, cara, eu não sou aquele cara que fica muito a técnica, apertou 1 milímetro, volta 1 milímetro, não, eu sou mais... uso sim a teoria, uso sim algumas técnicas, porém eu vou sempre pela sonoridade. Oposto de novo. Mas cabe a gente respeitar cada um e a maneira que cada um faz. Com certeza. Eu vejo os grandes bateras também. E o ideal é a gente sempre estar pegando a linha de cada um e dentro da linha de cada batera a gente formar a nossa própria linha. E é assim que eu sigo. Puxa um parafuso oposto. A pele já está dando uma... Vocês podem ver que ela já está dando um aperto. Bom, praticamente todos os parafusos estão apertados. E o que eu faço é dar aquela checada mais uma vez. Aperta aqui, o posto.
a gente completar todos os parafusos. Você vê que a pele já deu uma sentada, porém ainda tem que chegar bastante ainda. Então a gente continua aqui no nosso princípio. O mesmo se aplica na pele resposta. É o mesmo esquema, certo? Eu vou sempre uma baquetinha aqui. Então a gente vai de novo. Oposto, oposto, oposto e oposto. Pessoal, eu vou acabar de apertar aqui e eu já volto com vocês novamente. Pessoal, as duas peles apertaram até com a força do dedo, tanto batedeira como resposta. E agora a gente vai dar o ponto de partida com a chave, as duas chaves de afinação. Vamos lá. Pode ir também com uma só, mas eu vou fazer duas aqui hoje, porque eu tenho a precisão exata. Só menos de meia volta, um terço mais ou menos, um pouquinho até menos. Então aqui quase meia, troca, quase meia, oposto, quase meia, oposto. Vai de novo, quase meia, troca, quase meia, troca, quase meia, troca e quase meia. O mesmo se aplica nessa pele aqui, resposta. Pega o ponto de partida. Vê se algumas está mais solta que a outra. Vou pegar o ponto de partida. Costumo ver isso. Essa aqui está mais solta. E daí a gente vai. Meia. Meia. Meia e meia. Mais uma. Meia. Meia volta. Meia volta. E meia volta. Sempre testando, pessoal. Então foram duas voltas em cada. Duas voltas batedeira, duas voltas resposta. E sempre é bom ir testando. E a gente percebe que tem muita ainda. Vai sempre verificando se tem muita diferença entre parafuso e outro, tendo aquela testada, e a gente inicia novamente o nosso ponto de partida. Tá dando pra ver aí, pessoal? Estou só com a câmera na frente. Vamos lá. Agora, como a gente iniciou, ainda no princípio é um pouquinho menos que meia volta. Aqui, oposto. Oposto e oposto, e por aí vai. A gente segue esse princípio.
chegar no nosso ponto. Mesma coisa, virou a caixa. Pega um pouco de partida dela novamente, verificando se tem ok. Vou o nosso ponto de partida novamente. Meia, oposto, oposto e oposto. Mais uma, meia, oposto. Vamos voltar aqui, porque aqui deu um pouquinho menos, faltou um golinho aqui. E oposto. Você vê que ela começa já a soar como caixa, porém ainda falta muito. O mesmo se aplica interessante, pessoal, também a gente sempre acompanhar, saber o som do nosso aro. Sabendo o som do nosso casco, perdão, falei água. Sabendo o som do nosso casco de caixa, a gente consegue sim chegar numa sonoridade melhor na nossa pele. Por exemplo, se a gente for uma caixa muito aguda, a gente colocar uma pele muito grave, não tem por que a gente ficar apertando até ela chegar no agudo. Mais fácil a gente comprar a pele própria com uma pele grave, certo? Então, essa é uma dica muito boa em que eu uso. Essa daqui, ela é afinada em Ré. O som dela é em Ré, mas eu não uso muito esse princípio na teoria. É mais uma dica que fica para vocês. Pessoal, particularmente, eu gosto de deixar as duas peles praticamente na mesma tensão. Sempre vou afinando pele resposta, pele batedeira, pele resposta, pele batedeira. Vou testar novamente. Ó, já começou a chegar numa sonoridade que eu gosto. Particularmente, a caixa, no meu gosto, ela tem que cantar. Tum, tum. Quanto mais ela canta, maior vai ser a vibração de esteira. Então, ela já começou a soar do jeito que eu gosto. Se a caixa não soar, não vibrar, já não fica aquele som adequado. Vou chegar mais um pouco.
fazendo para vocês verem, galera. Chegar um pouquinho pra cá. Mais uma. Como vocês podem ver, já começou já a dar uma diferença. Vou chegar mais um pouco. Pessoal, basicamente é isso, o som de caixa. E agora o segredo final é da esteira. O segredo final é a gente sempre apertar bem a esteira. E quando ela estiver apertada, a gente aperta mais um pouquinho. Pessoal, aqui eu consegui já afinar a caixa, já instalei ela, vamos fazer um teste com ela desligada. E a gente vai acionando a esteira.